salve, tia de. Não é, meu tio. Puxa, então, viu? Tiramos chué. Ó, tiramos chué. Que cai esse, meu tio. Puxa, um soco de doide. Calma, modo, tu, isso. Faz, vamos fazer, então. De voltar. Gima. Tem que ser só com tudo isso. O quê? Tem que ser grande mesmo. Soy. Soy, niños.